Iremos com alegria para a casa do Senhor. Iremos com alegria para a casa do Senhor. Iremos com alegria para a casa do Alegrei-me quando me disseram: vamos para a casa do Senhor. Detiveram-se os nossos passos às tuas portas, Jerusalém. Iremos com alegria para a casa do Senhor, e com alegria para a casa do Senhor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de Nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Meus irmãos e minhas irmãs, ir com alegria para a casa do Senhor significa não irmos de modo indiferente, não participarmos com certa monotonia ou como se fosse uma repetição dos mesmos gestos, das mesmas palavras. Aliás, dizia o Santo Cura d'Ars, que o sacerdote devia celebrar a sua missa como se fosse a primeira, a última, a única. E nós, se calhar, também deveríamos participar da celebração eucarística como se fosse a nossa primeira. Oh, que maravilha! A nossa última, que daqui a pouco eu posso comparecer diante de Deus. A nossa única. E isso é tornar cada celebração, toda ela, especial. Até mesmo o nosso ato de contrição, o nosso pedido de perdão a Deus. Não papaguearmos as palavras, mas sentirmos dor daquilo que devíamos ter feito e não fizemos, e se calhar do que fizemos e não devíamos ter feito. Isto é não sermos indiferentes. E as leituras de hoje vão-nos falar, de certa forma, sobre o perigo da indiferença. Para já, meus irmãos e minhas irmãs, não sejamos indiferentes à misericórdia de Deus. Reconheçamos, pois, as nossas culpas para celebrarmos dignamente estes santos mistérios. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Senhor, que fizestes consistir a plenitude da lei no vosso amor e no amor ao próximo,
Dai-nos a graça de cumprirmos este duplo mandamento para alcançarmos a vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Leitura da primeira epístola do apóstolo São Paulo a Timóteo. Caríssimo, escrevo-te estas coisas na esperança de ir ter contigo muito em breve. Mas se eu tardar, já sabes como deves proceder na casa de Deus, que é a igreja do Deus vivo, coluna e sustentáculo da verdade. É realmente grande o mistério da piedade. Ele foi manifestado na carne, justificado pelo Espírito, contemplado pelos anjos, anunciado entre os gentios, acreditado no mundo, exaltado na glória. Palavra do Senhor. Sua obra é esplendor e majestade, e a sua justiça permanece eternamente. Instituiu um memorial das suas maravilhas. O Senhor é misericordioso e compassivo. Jamais se esquecerá da sua aliança. Fez ver ao seu povo a força das suas obras, para lhes dar a herança das nações.
Aleluia, aleluia, aleluia. As vossas palavras, Senhor, são espírito e vida. Vós tendes palavras de vida eterna. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus à multidão: a quem hei de comparar os homens desta geração? Com quem se parecem? São como as crianças que, sentadas na praça, falam umas com as outras, dizendo: tocámos flauta para vós e não dançastes, e tomámos lamentações e não chorastes. Porque veio João Batista, que não comia nem bebia vinho, e vós dizeis: tem o demónio com ele. Veio o filho do homem, que come e bebe, e vós dizeis: é um glutão e um ébrio, amigo de publicanos e pecadores. Mas a sabedoria é justificada por todos os seus filhos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus irmãos e minhas irmãs, penso ser importante fazer uma espécie de uma posição, de situar, na verdade, estas palavras de Jesus no contexto do Evangelho, pois elas não surgem por mero acaso. Antes o Senhor tinha elogiado São João Batista, dizendo que não havia ninguém nascido de mulher maior que o Batista. Tinha até respondido àqueles que tinham sido enviados acerca da sua pessoa, os cegos vêm, os coxos andam, os sinais mostravam bem que tinha chegado o tempo e que nele deviam reconhecer, pois, o Messias. Entretanto, São Lucas, antes de colocar as palavras do Senhor Jesus, faz uma pequena introdução no versículo anterior, dizendo que muitos publicanos, cobradores de impostos, pecadores, tinham acolhido a mensagem do Batista e tinham-se feito até batizar por ele, um batismo de conversão. Entretanto, diz-nos São Lucas, os fariseus e os doutores da lei tinham negado esse batismo, achando provavelmente de que eles não necessitariam de conversão, achando que eles talvez já fossem perfeitos, cumpriam todo aquele conjunto de normas, de ritos, e para eles estava tudo muito bem, e que aquele apelo à conversão então não valia para eles. Ora, é dentro desse contexto e dentro dessa introdução dada por São Lucas que vamos escutar então o Senhor Jesus a perguntar-se com quem havia de se comparar aquela geração, aqueles que estavam ali diante dele ao ouvi-lo. Entre eles, alguns doutores da lei e fariseus que tinham negado receber esse batismo de conversão de São João Batista. São como crianças que estão na praça pública e disseram: tocámos flautas e vós não dançastes, entoámos lamentações e não chorastes. Como quem diz, postes indiferentes. Como pode ser a vossa indiferença? E depois o Senhor Jesus mostra que aquela indiferença não é um mero desinteresse,
é uma negação. Por vezes podemos ser indiferentes a certas coisas, porque somos. Aquilo passa-nos ao lado, nem prestamos atenção, estamos distraídos, não tomamos conhecimento. Alguém diz, ah, ouviste tal notícia, tal tragédia, tal coisa. Não, quer dizer, passou-se. Nós não sabíamos, não prestámos atenção. A outra coisa é ter notícia e fecharmos. Tais irmãos precisam de auxílio, passou por ali um furacão, houve uma tragédia. E eu finjo que não quero saber, que não é comigo, que aquilo é problema dos outros. Ora, isso é uma forma de indiferença, que não é simplesmente o não saber, o não ter conhecimento, mas é por vezes fecharmos-nos em nós. Negarmos o auxílio, negarmos algo que devíamos fazer, no fundo, a omissão. A indiferença como uma omissão. O bem que poderíamos ter feito e não fizemos. E é isso que o Senhor Jesus vai aqui criticar. Eles tinham recebido esse mesmo apelo, aqueles que eram considerados pecadores, que eram desprezados pela comunidade, aceitam esse apelo de conversão. Aqueles que se achavam muito bons, fecham-se. E a maneira de não aderirem é crítica. Não aderiram ao Batista, como não querem aderir a Jesus. E arranjam sempre uma desculpinha. E o Senhor Jesus vai dizer, vem João Batista, não comia nem bebia vinho, e vós dizias, tem um demónio com ele. Olha só, um homem que fazia jejum, que fazia penitência, que era austero, que procurava ser idóneo, autêntico, com a austeridade que pregava, com a conversão. E eles diziam, tem um demónio nele. Vejam o quanto é o encerramento. Vamos arranjar uma desculpa e aquilo que é justo, bom, verdadeiro, nós vamos catalogar de mau, de feio, de falso. Porquê? Porque não queremos aderir. Não é porque aquilo seja. É a nossa visão que é torta. Deus escreve direito por linhas direitas. Nós é que as vemos tortas. O torto está no nosso olhar, na trave que temos diante de nós e que às vezes vemos o cisco no outro. Agora vem o Senhor Jesus e vós dizeis, come e bebe, é um glutão e um ébrio. Quer dizer, criticavam São João Batista, agora criticam o Senhor Jesus, mas esta forma de crítica, no fundo sem razão, um porque não comia e não bebia, Jesus porque come e bebe, então, em que é que eles ficam? Quanta hipocrisia, quanta desculpa para não aderir, quanta desculpa para não haver mudança de vida. É uma indiferença que é uma omissão, é uma negação. Eu pergunto, como somos nós diante da palavra de Deus? Deixamos-la escapar? Saímos da missa, alguém pergunta, o que é que foi o Evangelho de hoje? Ah, nem me lembro. Que exortação fez o sacerdote? Que explicação ele deu? Ah, eu sei que falou tanta coisa, mas tem uma voz que às vezes é difícil entender. Ah, ele falou para lá muito, nunca mais acabava. Fechámos. Fomos omissos. Fomos indiferentes. Recebemos aqui uma clarinada, um apelo, a mudança de vida, a conversão, a santidade, mas preferimos ficar na nossa. E a culpa é sempre do padre. Ah, o padre está velhinho, já não se entende lá na paróquia. Ah, o som da igreja não estava bom. Ai, hoje não entendi as leituras. Ai, foram muito longas. Ai, ele falou muito. Sempre vamos ter alguma desculpinha para a nossa falta de adesão e para a nossa falta de amor. Hoje, meus irmãos e minhas irmãs, a Igreja recorda, embora como memória facultativa, São José de Cupertino,
um homem humilde, um homem tão místico que às vezes era tomado até por distraído, era tido até como um pouco louco pelos irmãos, era considerado como extremamente burro, asno. Aliás, ele na sua humildade a si mesmo se chamava o irmão burro. Desculpem este irmão burro pelas distrações, desculpem isto, aquilo. Mas era um homem muito virtuoso, muito místico, de grande vida de piedade e oração, que como não, achavam que não sabia fazer nada, meteram-no lá a tratar do curral. E houve uma passagem da Escritura que ele acolheu, a do Senhor Jesus, que vai à procura da ovelha perdida. E ele que tratava das ovelhinhas ali do curral, prestou tanta atenção a essa palavra de Deus, que um dia foram a exame para ver aqueles que seriam ordenados, e a pergunta que lhe fizeram foi exatamente acerca dessa passagem. Ele era o irmão burro, mas essa passagem, como ele a vivia no dia-a-dia a tratar das suas ovelhinhas, ele sabia-a de cor e disse-a aos examinadores. Passou com distinção. Acabou por ser ordenado sacerdote mais tarde. E a história que eu vos vou contar, que é uma das histórias da vida do santo, é que ele era tão tido em conta, porque às vezes ele, inclusive, levitava. E há testemunhos disso. Até a Inquisição, na altura, o mandou fechar numa cela, que é isto, pensavam que fosse bruxaria. Ele entrava em mística e os pés dele elevavam-se do chão. E isso, às vezes, enquanto ele celebrava missa. Que um dia veio um príncipe alemão luterano, protestante, que não acreditava na presença real na Eucaristia, para ver se havia algum fenómeno. E meteu-se na Assembleia, indiferente para com a Eucaristia. Pois no momento em que São José de Cupertino estava a celebrar a missa e a fragmentar a partícula, não conseguia. Os superiores e os outros que estavam, os outros religiosos, acharam estranho e viram-na começar a chorar e perguntaram: o que é que acontece? Porquê é que não continuas a missa? Porquê é que não fragmentas a partícula? E ele disse: ela está tão rija. Alguém na Assembleia não acredita. Alguém na Assembleia tem o coração rijo como uma pedra e por isso o Senhor ficou rijo que nem uma pedra na minha mão. É falta de fé. Olha que interessante. Não se vai dar hoje aqui este milagre. Mas o milagre devia ser na conversão do vosso coração, que por vezes é demasiado pétreo, duro, de pedra, para com as coisas de Deus, para com a palavra de Deus, para com a Eucaristia, a ponto de ser uma indiferença que soa a omissão e a negação, e não a simples relaxamento. Como vamos ser nós diante desta palavra? Do Senhor que se dá alimento pela palavra e pela Eucaristia. Acolhamo-lo com coração amoroso, ardente, jamais indiferente. Irmãos e irmãs, passamos ao Pai que nos dê a simplicidade das crianças e a sabedoria que vem do alto, para conhecermos melhor quem é Jesus, dizendo: ouvi-nos, Senhor. Para que os ministros da Igreja recebam a graça de anunciar a palavra de Deus com tal beleza que atraia para Jesus o coração dos seus ouvintes, oremos. Para que os catequistas recebam a graça de falar às suas crianças e de as amar de tal maneira que elas se sintam unidas a Jesus pela vida fora, oremos. Ouvi,
para que os jovens e adultos recebam a graça de fazerem de Jesus o amigo de todas as horas, sempre capaz de os compreender e animar, oremos. Para que os pobres e os doentes recebam a graça de sentirem em si mesmo o mistério da piedade que Jesus viveu na sua carne, oremos. Para que a nossa Assembleia receba a graça de vir a contemplar aquele que os anjos anunciaram, que foi acreditado no mundo e exaltado na glória, oremos. Senhor, Pai eterno e omnipotente, acolhei as súplicas do nosso coração, porque vós sois um Deus de bondade e misericórdia. Por Cristo nosso Senhor. Ora, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Aceitai benignamente, Senhor, os dons da vossa Igreja, para que receba nestes santos mistérios os bens em que pela fé acredita. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e a nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte. Por amor criaste o homem e, embora justamente condenado, em vossa misericórdia o salvastes por Cristo, nosso Senhor. Por ele, numa só voz, os anjos e os arcanjos e todos os coros celestes proclamam alegremente a vossa glória. Permiti que nos associemos às suas vozes, cantando humildemente o vosso louvor.
Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra. E tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo e Patriarca, os nossos Bispos e Patriarcas e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que, na vossa misericórdia, já partiram deste mundo. Admiti-vos a todos na luz da vossa presença. Tendo misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, o vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, o nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade.
vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. O pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Sois meu pastor, nada me falta. Fazeis-me repousar em verdes prados. Levais-me até às águas refrescantes e assim fortaleceis a minha alma. Água viva, nos conduz o Senhor, às fontes de água viva.
pelos caminhos retos me guiais, levado pelo amor ao vosso nome. Mesmo passando os vales mais sombrios, nada receio, pois estáis comigo. Grandes e admiráveis são as vossas obras, Senhor Deus Omnipotente. Grandes são as vossas obras. Grandes e admiráveis grandes são
Cantai ao Senhor um cântico novo, pelas maravilhas que Ele operou. A sua mão e o seu santo braço lhe deram a vitória. Grandes e admiráveis são as vossas obras, Senhor Deus, omnipotente. Grandes são as vossas obras. Ore. Sustentai, Senhor, com o auxílio da vossa graça, aqueles que alimentais nos sagrados mistérios, para que os frutos de salvação que recebemos neste sacramento se manifestem em toda a nossa vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Vou agora abençoar os objetos religiosos que tiverdes convosco. I will now bless the religious objects. Ore. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Desejamos a todos a continuação de um santo dia, um bom regresso às vossas casas, a continuação também de uma santa viagem ao navio Costa Pacífica, que está aqui de diferentes países, com 62 peregrinos agora, turistas também. Uma boa continuação na vossa embarcação e vamos todos embarcar rumo ao céu. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Tu és a glória de Jerusalém, Ave Maria. És a alegria do povo de Deus. Ave Maria, povos da terra, louvai a Maria. Ave Maria, eternamente aclamai o seu nome.